Vocês sentiram na pele o ano passado e também no começo desse ano o que é ter um governador ou um prefeito que não tem qualquer amor ou responsabilidade com a liberdade. Estão vendo agora também a exigência por parte de alguns poucos governadores, eu espero que não aumente esse número, e de alguns poucos prefeitos, exigindo passaporte vacinal. Nós temos aqui o nosso ministro da Saúde, que mesmo vacinado com a segunda dose, contraiu o Covid. Naquela missão nossa nos Estados Unidos, outras pessoas da minha comitiva que estavam vacinadas, com a segunda dose, inclusive, contraíram o vírus. É uma grande interrogação ainda essa questão da Covid-19. O que que nós fizemos? Começou antes do Queiroga. Ofertamos a todos no Brasil a possibilidade de se vacinarem. E deixo bem claro, esse ofertamento não quer dizer que a vacina seja obrigatória. Nós jamais defenderemos a obrigatoriedade da vacina. Eu não tomei a vacina. Quem quiser seguir meu exemplo, que siga. Quem não quiser, que não siga. Isso é liberdade. Se fôssemos seguir exemplos de ex-presidentes que nos antecederam, imagine o que seria desse país. O que seria desse país? Ou uma coisa ou outra. Uau.